João Marcelo, ela botou a foto na barriga. João Marcelo? Não, João, ela botou junto, não botou ele, Marcelo. Ela é do segundo ciclo, não sabe escrever, não. Eu não quero. É. A barriga dele também, mas não tem medo. 3 meses? Mas tem 6 para 7 aí. E a loura do Mercado Verde tem quanto? 2? Você vai ver o vídeo lá no Facebook, tá por cima. Recebi uma mensagem aqui, um torpedo de paninho. Ah, eu vi paninho, velho, com uma mulher, sexta-feira. Vendo aí? Não, pô, eu tava passando de carro. Tava ele, a mulher e mais 2 viados. Você não pode não. Ele já tá pegando os viados, não, mulher. Você não sabe de paninho, né? Que mulher é aquela daquele cara, velho? Ela é tipo toda. Quem sabe, amorzinho, mas os viados, velho. Eu nem parei, eu pedi meu vídeo e saí. Os lugares que fechavam bem com a porta. Era o 8º, que era uma cidade baixa. Que andava de 5. Com a camisa da Fúria e 2 de Mamon. O pessoal, eles pagavam o pau pra Fúria. Fala aí, João, fala aí. Um pouco João, fala aí, pau no cu da Fúria. Pau no cu da sua Fúria, porra. Aqui, ó. Vai pra churrasqueira daqui a pouco. Aqui é a linha de frente, mano. Meg. Aí, ó, Meg. Aqui, ó. Olha lá, Meg. Olha lá o vídeo. E o gambá, João? A outra sofrendo. Tá boa a sala? Tá beleza? Tá quente. O bagulho já tá feito. Só quebrar essa ideia. E o gambá? Tava ali lá na sala. E o bagulho estava quente. Só chegar no sapatinho. Eu não deixo pra depois. Lídia de Val quer dar um treco. Eu tô lá vindo e dá um. O meu bonde tá bolado. Traz a nota, tá? Escuta o nosso som. E aqui já era um canto pra comemorar. Eu vou fazer chuva e xandô. Hoje a noite é nossa, nós tá tirando onda. O Vasco é campeão, Pedrinho, tá tu na sua conta. Ah, a mulher! E a tinta, moleque! Tô ostentando, no nome do patrão.